dali, a slime dá? Qual? Essa daqui não, essa que tá pregando. Cadê as que tu tem? Tá pregando. Cadê as duas slimes? Olha, slime? Essa daqui, ó. Mostra, pessoal do vídeo. Fala, pessoal, assim. Olá, pessoal do YouTube. Fala. Ó, oh, aqui, ó. Vamos misturar? Vamos. Vai. Pera, tira pra cá. Tira isso aqui pra cá. Rebolamos. E pronto. Aí. Uau. Que cor é essa de slime? Que cor é? Essa slime tá pregando. Tá pregando? Tá. Qual é essa slime? Que cor é? É azul. Olha, tio. Que cor? É pra fazer bolha. Ela fez o que, Arielle? Uma bolha. Uma bolha? Arielle. Tu expôs com a bolha. Deixa eu fazer outra. Peraí. Cadê a tua slime? Cadê? Aqui, ó. Aonde? No pote. E que cor é? Tu nem falou pro pessoal que cor é? É que cor? Fala. Azul. Azul? É. Ei. Bora trocar? Uau. É igual o mar. O quê? É igual o mar. Oh. Olha a bolha que ela fez. Para. Tu tá estourando a bolha, Pare. Mulher. Não pode estourar a bolha. Tem que deixar ela estourar sozinha. Deixa eu fazer uma bolha. Vai fazer, pois é? Faz aí pra mim ver. Vai, ver se tu consegue. Faz aí, uma bolha. Não. Não sabe fazer bolha. Cadê? Não. Faz. Deixa eu fazer uma pra tu. Assim, ó. Calma. Deixa eu fazer com aquela. Com essa daí? Olha essa daqui, gente. Transparente. Verde? Transparente. Olha. Ah, Arielle botou o dedo no meio. É muito gosmeta, tio. O quê? É gosmeta. A slime? Aqui, ó. Pera aqui. Ela vai fazer a bolha, olha só. Olha o tamanho. Uou! Olha a bolha que ela fez, o tamanho. Não bota o dedo não, Arielle. Deixa eu espalhar sozinha. Tu não consegue fazer a bolha, Arielle? Não. Tenta fazer, tenta. Ó, o povo chegou daqui a pro vídeo. Dá tchau, dá. Dá tchau pro vídeo.